conseguimos modificar o texto e sair uma celebração aqui. Uma verdadeira celebração, porque respeitamos as escolas que trabalham com ação educacional assistida, que são as APAES e outras congêneres, valorizamos essas escolas, tiramos a questão que impedia, que dava um prazo de extinção dessas matrículas, que era 2016, acabamos com isso, e criamos nas nossas metas, que são metas e estratégias, né, criamos uma série de vínculos do governo federal com essas estruturas assistenciais. Então, essa foi a grande celebração do trabalho. Eu imagino que, se Deus nos reservar, né, condições para ter receita, para alimentar o PIB como está na lei, nós vamos ter, nos próximos 10 anos, uma verdadeira revolução na educação do país como um todo, desde a creche, que este é o cuidado do plano, até o ensino superior.